Vamos dar início à nossa grande final da Interclasse, terceiro B, sexto B. Cheirinho de vitória, hein? A gente ganha só se a gente não quiser, porque a gente tá implacável, meu amigo. Tô tão feliz que tu vai jogar a cabeça. Vou entrar só no segundo tempo. Primeiro, vocês podem segurar. Turma, saí de uma lesão agora, pelo amor de Deus. Joguem com consciência, tá? Cara ou coroa? Eu escolho cara. Coroa, né? Belezinha. Coroa. Belê. Nem pergunte o que é que eu quero, que já tá na minha mão. Vim começar logo essa Champions aqui. Só nos toques, só nas mãos. Vai. Comigo, filhote. Comigo, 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 comigo. Isso aqui é passe, meu filho. Marcação, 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 marcação. Como é que é, criança? Vai pra onde, menino? Meu Deus. Meu Deus do céu. Isso que eu tenho com molecagem, é? É? Bora, meu parceirinho. Eu tô sozinho aqui. Miséria de tocar, não fazer meu gol. Aqui não, aqui não, aqui não. Essa bola, rapaz. Boa, agora toca a bola pra frente. Vai, esses caras aparecem. Ai, o que eu faço? O que eu faço? Tu não vai perder essa bola aí. Me dê, meu filho, me dê. Golaço, golaço, respeito a história. Se não for uma assistência bonita, eu nem dou, meu parceiro. Não valeu não, viu? Não valeu o quê, rapaz? Ei, segura o cabeça aí, segura o cabeça, tá invadindo a quadra, ó. Se começar a expulsão por dois, viu? No segundo tempo, tu me paga. Oh, não aguenta ver os filhotinhos perdendo. Sexto B? Seus caras, é final. Poxa, joga direito. Pois toma essa. É da Lambreta pequena, meninozinho. Me respeite. Não brinca na área, não, pô. Carro gol. É da Vila e da Shopping. O goleiro dos caras tá adiantado, pô. Mete pipoca. Diabo que tu faz no meio de campo, menino. Volta pro teu gol. Ai, meu Deus. Adiantado, pois tome. Ah! Que humilhação. Olha o gol que os caras estão fazendo em você, hein, meninozinho. Chique cachorro, meu amigo. A dancinha do golaço. É nossa, parceiro, é nossa. Gol na final com categoria. Só do Davi Luiz, né, parceiro? Que choradeira é essa, hein? Ainda falta 5 minutos pra acabar o primeiro tempo. Ainda tem o resto do segundo. E eu vou estar. Bora virar esse jogo, seus meninozinhos. Juiz, encerra logo esse primeiro tempo pra me entrar. Gente, vamos bater o centro da quadra que o primeiro tempo tá acabando, viu? A gente vai fazer de tudo pra virar, tá a cabeça. Não adianta não, meu parceiro. Vocês têm que aprender com a derrota de vocês. Bota 5, 6º ano pra ver que nós não ganha facinho. Gostei dessa final não, vou falar a verdade. Muito fácil, tá ligado? Dá pra ganhar uma, duas vezes. Dá pra meter até 7-0 nesse time aqui, pô. Minuzinho, entrega logo o jogo, meu parceiro. Já é nosso. Sai da quadra, leva teu time pra fora daqui que já é nosso. Essa Champions é nossa. Eu acho que o GT aceitou a derrota. Volta, Minuzinho. Tu vai jogar até o apito final. Bora, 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 bora. Toca pra mim de novo. Boa, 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 boa. Passa, agora passa, agora passa. Passa, passa. Boa, tô gostando de ver, viu? Só não vai vacilar essa bola. Ei, pô, tão dominando o jogo aí. Deixa não, pô, deixa eu dominar o jogo não. Tu tá com medo? Essas crianças sabem o que tá fazendo não, pô. Não, já perdeu essa bola. Petisquinha aí. Primeiro chute dos caras no gol. Ainda foi uma peitinha. Bora, seus caras. Cadê o chute forte, Minuzinho? Era pra ter saído forte, cabeça. Concentração, ó, seus caras, concentração. Lançamento aí, ó. Presente de Natal, menino! Segura a bola não, pé torto! Pô, faça melhor, meu amiguinho! Tome! E agradeço a assistência, filhote, de novo.
Meu Deus, que golaço do João Vitor. Tenho orgulho de namorar esse menino. Primeiro tempo, ó. Ô, vitória linda, papai. Deixa acontecer naturalmente. Eu não quero ver você chorar. Mama, deixa acontecer. Acabou, termina até lá no segundo tempo. Isso aqui. Ei, cabeça, que eu falei pra tu que não ia passar nem do primeiro tempo na final, hein? Já gostou da taca do terceiro ano? Bota nesse teu motor que tu chama de cabeça, que teu sexto anozinho que só tem criança não vai ganhar não, pô. O terceiro ano tá intacto. Sai daqui, idiota, a gente vai virar no segundo tempo. Virar, moleque, te enxerga, estão perdendo 3-0. Onde é que vocês vão fazer 3 gols em cima do terceiro ano? Vem pra cá, meuzinho, deixa eu te falar sozinho aí. Cabeça, meu filho. Rale quanto é cedo, vai ter um segundo tempo, vai ter pra meter mais 6, 9, 12. Então se prepare, tá? Tem muita sorte que eu não entrei no primeiro tempo porque eu tava lesionado, viu? Mas no segundo, eu não vou ter piedade. Tu tá ligado que o cabeça vai estar no segundo tempo, né? E ele tirou o cara do time da Croácia, que são do terceiro A, meu amigo. Eu também tô. E eu jogo melhor que ele, é só foba e força. Eu tenho categoria e habilidade. Tô com medo de perder a Champions. Para de chorar! Ai, cabeça, calma. Foi só uma emoçãozinha. Tá, mãe Diana, tá? Obrigado. Meu goleiro, vem cá. Oi, bicho, o que foi? Se eu descobrir que você tá com medo do chute do cabeça, eu te tiro desse time agora e tu nunca mais pisa nessa interclasse, viu? Medo? Me respeita, rapaz. Time, todo mundo aqui que eu quero ter uma conversinha com vocês. Ô, cabeça, não bate na gente não, cara. A gente tá cansado, cabeça. Eu sou o pior goleiro do mundo, cabeça. Que jogo feio. A culpa foi toda minha que deixei passar todas as bolas. A culpa é de todo mundo. Não vou tolerar isso no segundo tempo, viu? Seus caras não tem muito o que conversar aqui, né? Tamo na frente com 3-0, vocês sabem, né? Sem chance pros carinha do sexto ano. É só segurar. Segurar, João Vitor. Bora fazer mais 9 nesses caras aí. Dá pra fazer 15, 16, 17, dá pra fazer até 20, pô. Ó o gol que o Davi da Chopin fez, um golaço cobrindo o goleirinho deles. Não, mas tu sabe que eu fiz esse gol aí porque eu sou artilheiro, né? Com categoria. Seus caras tá muito fácil de ganhar essa interclasse. Na moralzinha mesmo. A gente não vai perder só por causa do cabeça, não, cara. Um único jogador não vai fazer a diferença de 3 pra cima de nós, né? Seu Minuzinho, eu vi você chegando aqui ganhando de turma de 8º, de 9º, de 2º e 3º A. 3º B não vai escapar, não. Tô motivado, cabeça. É nossa. Cabeça, eu me sinto é motivado quando tá no jogo, viu? Vou dar meu sangue. Jogadores, apenas 3 minutinhos pra encerrar aí, viu? Esse intervalo. Tá na hora de mostrar quem a gente é de verdade. Todos no ponto pra começar? Calma, juiz! Eu amo cajuína. Bora, meu parceiro. Tem que expulsar o cabeça, professor. Tá esse diabo aqui na quadra, ó. Eu não posso esperar mais. Todo mundo vai ter que esperar eu terminar. Vai, cabeça, tocar o meio da quadra, ó. Pode soltar foguete, tenha piedade não, parceiro. Jesus amado. Terminei, guarda aí. João Vitor, cara, olha pra mim. Que foi? Tem outro goleiro aí, tem? Você vai pegar. Esses caras juntos aqui, tu é doido, eu vou ficar sozinho aqui não. Bora, que eu tô aqui também, vai, cabeça. Pera ainda, poxa, eu me preparar aqui, meu Deus do céu, ficar de costa, ó. Vou ficar aqui do ladinho do goleiro, pô, pra ajudar ele. Não passa não essa petinha do cabeça aí. Lá vai! Meu Deus do céu, tá vendo da Chopinha? Marca! Ah, mutante, além de acabar com o cara do nosso time, ainda surrou a bola todinha. Ei, juiz, já é isso aí, pode não, tem que expulsar o cabeça. Juiz, tem outra bola aí, tem? Corre aqui. Eu aguentei, porque diabo ele não vai aguentar. Providenciei outra bola, vai sair na marca e tá tudo bem. Bora começar? Tá bem isso aí, juiz, pelo amor de Deus, é Davi da Chopin. Ei, pô, Davi. Acorda aí, na moral. Já era, seus caras, mas a gente vai ganhar. A bola é nossa, né?
E daqui, juiz? Agora isso aqui é bom de verdade, meu parceiro. Agora isso aqui é bom de verdade, menino. Vitinho, passa, parceiro. Vai se atrapalhar, não! Toca! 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 Cara, não pode ter esse cara na boca, que esse cabeça pede! Tô presente! Foi o que eu falei! Foi o que eu falei que eu vou virar! Deus do céu, os caras fizeram o gol, marco cabeça, os caras, vocês estão com medo, né? Porra, bicho, tava pra pegar, ainda fui nela! Que golaço, cabeça! 3-1, falta só mais dois, bora pra cima! Ei, retrovisor de caminhão, colocadinho, viu? Esse goleirinho vai me pagar. Faz nada, tô mais despreocupado. Cabeça tá no time, tô motivado. Capriche! Ei, retrovisor de caminhão, colocadinho, viu? Esse goleirinho vai me pagar. Faz nada, tô mais despreocupado. Cabeça tá no time, tô motivado. Capriche! Cai fora, cabeça, já é nosso, já é nosso. Ainda tem muito jogo pela frente, Minuzinho. Baixa a cabeça agora, não. Ô, meu Deus do céu, o terceirão tá intacto. Cara, a gente faz um gol, os caras fazem outro. Eu vim com dois objetivos nessa interclasse. Ganhar ou ganhar. Meu amigo, eu não vim pra perder, não. E não é time de cabeça, né? Sexto anozinho que vai me tirar daqui, não, meu parceiro. Eu só saio com a taça da Champions. João Vitor ganhou cartão por tirar a camisa. De experimentar no gol! Calma, cabeça, calma, a gente vai virar. Eu não admito a gente perder de 4-1, dá tempo virar. Dá tempo virar sim, cabeça, vai dar certo. Chuta não, toca essa bosta, tu vai perder o gol. Chutezinha aí, fuleira do cara. Vou sair dribando todo mundo, filhote, tu é doida? Os caras pensam que eu tô é com molequeira. Vitinho! Boa, filhote, agora rap jogou, rap jogou, rap jogou. Roubei, roubei a bola, roubei, roubei. O presente de Natal, cabeça. Quebra-te as pernas. Ei, juiz, foi pênalti. Pênalti o quê? Cabeça de motor foi na bola. Como é que é, Minuzi? Eu dou falta aqui, eu dou pênalti, meu Deus, e agora, cabeça? Claro que é pênalti! Meu Deus do céu, e João Vitor, acorda aí, pô, os caras ganharam o pênalti, pô, o raio tava nosso time, acorda aí, pô. Pênalti da onde? Tinha que dar falta, era pra mim. E, pô, é o cabeça que vai bater, é? Minuzinho, faça seu nome, que essa aqui é sua, viu? Eita, cabeça, mentira, que tu vai dar essa assistência pra mim fazer o gol de pênalti. Mas se errar, já sabe. Vou ficar até de corte nessa penalidade aqui. Ai, cabeça, eu tô com medo. É a final da Champions, cabeça. Do jeito que eu te ensinei que dá certo. Tá bom, cabeça. E ainda tem toda uma preparação, é? Ô, criança iludida, pensando que sabe bater o pênalti, chegou com cabeça. Vai, menino. Oxe, como é que essa petinha passou? Não acredito nisso não, goleiro fuleira, pô. Pra deixar os caras virar. Meu Deus, eu fiz o gol na final da Champions! Boa, filhote! Se tu deixar outra bola passar, cara, eu vou te tirar daqui. Oh, meu, tu quer que eu fique melhor se tu fica me lesionando, cara?
Ei, João Vitor, dá pra não ganhar brincando, pô. É só meter um papo no meio de campo, o goleirinho rei deles não pega não, pô. Dessa vez não! Deixa eu fazer meu gol. Vai perder essa bola aí não, Minuzinho. Me dê, falta da onde, juiz Zé Ruela, foi na bola, rapaz. Me dê, cadê o cartão vermelho pra ele, juiz, que tu não dá? Ai, esse João Vitor Cão, quebra minhas pernas, cabeça. Minuzinha, tu que vai bater, pode levantar. Criança que vai bater, não precisa nem de barreira não, pô, tira até o goleiro, tá fazendo nem gol de pênalti, vai fazer gol de falta, essa miséria bem aqui. Criança, eu só não peguei aquele pênalti dele, pô, porque eu tava distraído, mas essa falta bem aí, não vai sair nem do meio de campo, essa petinha é da criança. Rapaz, vou ficar aqui só de enfeite na barreira, né, que é meio que nada. Ei, filhote, desiste, pô, nós temos 3,5 metros, só pra petinha repassar de nós não. Minuzinho, lembra que tá 4-2, falta só mais 2. Mundo existe, Minuzinho, deve ter uma cabeça, falta de olhos pra que se fizer só, mas vai fazer cabeça pra nada. Esse mundo não vai fazer nada, é só ter que escutar você, não sabe, vai ter fraco aqui nessa final. Liga pra isso não, Minuzinho, forte é o nome. Cabeça, como é que eu chuto? Eu tô com medo, cara. Te vira! Eu não acredito nisso não, goleiro! Como é que tu não pegou essa petinha, rapaz? Os caras vão virar! Os caras vão virar, os caras vão virar! 4-3! E a culpa é só minha agora, e você estava na barreira porque não pulou mais alto, ó, desconto só em mim esses caras. Culpa é tua, rapaz! Na final, os caras vacilando, pelo amor de Deus, perder pro sexto ano. Minuzinho, que categoria e que golaço, viu? Botei foi fé. Foi você que fez esse gol, meu Deus do céu, você é muito abençoado. 2 golaços no final da Champions. Doidinho, falta só mais um, tá 4-3, a gente vai virar, cara. Não podemos ir deixar levar pro pênalti, que eu sou goleiro, viu? Pênalti? Desconheça essa palavra. Bora, juiz, pode apitar. E tu? A culpa é tudo, a gente tá quase perdendo. Vê se tu pegar a próxima bola desse minuzinho bem aqui, vou te arrebentar. Como é que pode um cara desse? Calma aí, João Vitor, que diabo é isso, cara do nosso time? O moleque também bateu a falta bem, bateu com categoria, fez uma curva, cobriu nós e pegou o goleiro. Que negócio de categoria, rapaz, fez porque foi sorte. Sabe nada não, esse moleque aí foi muito, foi feio esse gol, rapaz. Bora, juiz. Tá forte nesse goleiro, Zé Ruela, rapaz. O cara chuta bem fraquinho. Claro que ele vai pegar, né? Caraca, o Jubito é muito estressado. Como é que a gente vai ganhar desse jeito, mano? Agora eu tô craque, seus caras! Muito ruim!
Safa René bicicleta, desgraça dessa. Esse Oscar lançamento, tô sozinho. Sustenta, Vitinho. Presente, menino. Meu Deus, esse moleque tá pegando tudo, cara. Que ódio, vou dar um pisão nesse cara. Só é, meninozinho, agora lança. Tá bom, cabeça, passa. Boa, filhote. Eu vou levar pra final. Bolão, hein, cabeça, que bolão, cabeça, que bolão. Agora vem. Tome. Desgrela, que caneta foi essa? Vou quebrar suas pernas, moleque. Pega, tu queria aleijar aquela criança, né? Agora fica aí. Cartão vermelho pro cabeça aí, juiz. Nadinha de falta, embora que falta 2 minutos pra acabar. Cabeça, pega pra mim de novo. Bora, seus caras, se movimenta, falta só 2 minutos, se os caras ganhar não. Relaxa, juiz, passa na hora que não quer a zaga, parceiro. Agora relaxa, passa. Que jogo é esse? Os caras marcam esses caras, os caras estão tocando bola tem 20 minutos. Vem, peça, vem, não passa aqui não. Agora aqui é zaga, parceiro. Vem. Agora que você passa, eu quebro suas pernas. Olha o drible que o cara leva, pô, meu Deus do céu. Um minutinho, esse pode ser o último lance. Um minuto, juiz, era pra ter encerrado. Farra é hora, meu parceiro. Encerra. Tô em contagem regressiva aqui, hein? Ajeita, Minuzinho, sozinho. Seus caras, cabeça sozinho, vem aqui, vem marcar o cara, mano. Tô sozinho com ele aqui na pequena área. Vinte segundinhos, viu? Vai, lança pro cabeça. Deus não, cara, pelo amor de Deus! Eu falei, seu Milton, que a gente não ia perder, eu falei. Meu Deus, cabeça, tu empatou o jogo, cara, agora é penalidade, cara, ainda bem. Ai, tô com medo de perder nos pênaltis, cabeça, e agora? Nunca vi uma interclasse tão demorada, viu? Cara. Pois me dê, juiz. Ei, goleirinho Zé Ruela, tu vai me pagar. Ei, cabeça, tu quer começar a bater ou não, né? Pô, tem piedade de mim, pelo amor de Deus. É tu que quer bater, né, cabeça? Nananina, é você.
você. Meu Deus, a responsabilidade que tu tá me dando, cabeça começa a bater, cara. E a criança é goleira, a criança cai bater, dá pra pegar. Pô, se tu não pegar, pelo amor de Deus. Eita, vou começar a perder no bando de besta, botar logo com a criança. E criança, te preparando, vou voar nessa bola, viu? Ai, meu Deus do céu, cara, e agora? Assim não! Como, cabeça? Do jeito que eu te ensinei. Ah, tá. Abre todas essas pernas. Ah, Maria, cabeça, eu parti no meio. Sabe bater pênalti não, pô. Cabeça, senão essa criança bater com força. E nem força essa peste tem. Ou é no meio ou é pra fora. Bora lá pro primeiro pênalti. Boa, Minuzinho. Bateu com categoria, hein? Meu Deus do céu, como é que tu não pegou esse chute? Cara, para com isso, meu amigo. Até um dia desse, pô, tu era o melhor goleiro dessa escola bem aqui. Hoje tu não pega um pênalti de uma criança do sexto ano que não tem mal 10 anos. Ai, obrigado, meu Deus, por ter feito esse gol. Muito obrigado, que a gente possa ganhar. É, caçamba, começa lá. Bate com força, pô, bate com força. Pelo amor de Deus, esse goleirinho ainda tem que pegar isso aqui, não. Se preocupe, não. Deixa comigo. Vai me pagar. Ai, cara, e agora, meu Deus? Só depende de mim. Terceiro B preparado? É muito fraco mesmo um goleiro desse. Não pega uma altinha, pelo amor de Deus. Já é nossa, pô. Presta atenção no lance, Minuzinho, pelo amor de Deus. Ah, oh, meu Deus do céu, tô cansado, cabeça. O próximo time já tá pronto pra bater o pênalti? Tô sim, cabeça, porque tu não começa batendo, cabeça, não tô confiante não, cara. Tem essa de confiante não, você vai fazer o gol, viu? A gente tem tudo pra ganhar, cara. Mas esse goleiro aqui, Zé Ruelo, não pega uma bola dessas crianças. Fica difícil, né? Eles vão ver, na moralzinha mesmo, pô. Tu só sabe reclamar, cara. Pelo amor de Deus, se fosse tu aqui no gol, tu ia pegar a bola das crianças aí. Cara, chato, meu amigo. Tu é doida. Como é que é, bem? Tá ficando é doido, né? Eu te falei que a qualquer momento eu te meter um pisão. Porra, meu amigo, tu é doido, é? Por causa de tu a gente vai perder. E pode se recuperar pra tu pegar o pênalti do moleque aqui. Ai, João Vitor, tu não precisa fazer isso não, cara, tu não é doido. João Vitor, tu não vou tolerar esse tipo de atitude com seu parceiro de time, tá? Oxê, que esse petisco aí! Ô, menino ruim! Meu Deus, eu errei! Decepcionado com você, Minuzinho, porque tu não bateu forte nessa bola. Já é nossa, João Vitor. Falei pra tu confiar, pai. Deixa comigo que eu defendo. Cara, tu não errou esse pênalti não, pra gente tá na desvantagem agora, pelo amor de Deus. Goleiro, farte é o nome. Eu tomara ver tu não pegar. Tá bom, cabeça. Tá nervoso, pô. Aí um papo que tu fargou nele. Mete só no cantinho que ele não voa nela, não. Pode meter. Nunca errei um pênalti da minha vida e nem uma criança que vai pegar o meu, não, filhote. Gente, as penalidades tá 2-1 pro time do João Vitor, viu? Bora lá? Luzinho, não erra hipótese alguma, a gente tá perdendo. Pode deixar a cabeça, tô confiante, vou fazer esse gol, não tô desesperado. Eu tenho que defender pra gente sair na frente. Essa criança vai perder, pô, é meio que tá vendo, não sabe nem chutar. Perder, desconheço essa palavra, viu?
Esgalado, menino. Chutou fora do Nepal e ia buscar a bola. Cara, tua única obrigação é defender a bola e nem isso tu faz. Pelo amor de Deus. João Vitor, relaxa, rapaz. Eu vou bater, eu vou fazer. O moleque não vai nem pegar. Confia aí. Minuzinho, tá se sentindo pressionado? Jamais, cabeça. Eu tô sentindo que eu vou pegar essa bola bem desse otário. Aqui eu não vou nem exagerar, não. Quando o goleiro é ruim, o cara bate com pena. Tá ligado, né? Coloca a dia aí, goleiro. Ai! É nosso. Boa, Minuzinho, voa nela, hein? Bicho, eu bati no cantinho, goleiro ordinário que foi buscar, a culpa não é minha, não. Eu não acredito que tu fez isso, não, pô. A gente tinha tudo pra ganhar, a cela da mãe. Deixa eu ver da molecagem aí, parceiro. Como é que pode um cara desse, pô, pelo amor de Deus? São os últimos pênaltis, meu Deus, por favor, que eu não posso errar nenhum. Vai dar muito certo, cara, eu tô muito confiante, vai lá. Minuzinho, 3x3, os últimos pênaltis são os mais decisivos, viu? Tu tem que fazer. Porque o próximo já era. Meu Deus do céu, cara, já era, mano. Eu não peguei nenhuma, velho. Ai, cara, mentira que eu fiz esse gol. Eu te falei. Tá vendo o meio que a gente tá passando essa quadra aqui, né, João Vitor? É praticamente o último pênalti, cara. O último pênalti que eu vou bater e vou fazer, viu? Chegou a minha vez, o artilheiro de todas as interclasses daqui dessa escola. É impossível errar. Ai, meu Deus, agora o João Vitor vai empatar a cabeça. Relaxa, aí é só foba, viu, Minuzinho? Já sabe, né, como é que eu te expliquei, como é que ele bate. Sim, cabeça, eu tô ciente, viu? E eu vou pegar. E vocês estão estudando como é que eu bato pra pegar meus pênaltis. É nunca, meu parceiro, só eu sei. E já era pra você, goleirinho. Pode se preparar, viu? Pronto, né, juiz Erruela? E cabeça, que é pra tu, rapaz. Meu Deus, eu me desolou. Não é possível, cara. Ô, Juvito, como é que tu faz uma corra dessa? A gente tava confiando em tu e tu isola o pênalti, cara. Tu tava brigando com todo mundo. Pelo amor de Deus, entregou a rapadura, a gente vai perder. Falta só um pênalti, ó, a cabeça que vai bater, já era. Já era não. Goleiro, tu vai pegar essa bola. Tô dizendo mesmo, errei porque eu peguei muito embaixo. Agora tu quer que eu defenda, né, João Vitor? O último pênalti tu faz uma coisa dessa, cara, pelo amor de Deus. Vocês vão pegar a pancada do cabeça não, pô. Tu é doido, substituição aí, tem? Chegou o momento mais esperado dessa final, viu? A Champions é nossa. Eu não acredito que a gente chegou na final e tá no último pênalti não, cara. Defende, cara, defende. Puxa, cara, tu que diabo que eu fui errar? Ei, goleirinho, essa é pra todas as vezes que vocês fizeram bullying comigo e com essas crianças. Vocês vão me pagar. Cabeça, fazer ganhou, hein? Fogo falar, Minuzinho, ganhar uma Champions! Cara, não tô acreditando, eu quero ganhar uma Champions! Eu sabia, cara! Boa, seu Minuzinho, hoje vai ter uma festona! Ai, cara, o quê? Ainda não acabou a nossa interclasse, time do cabeça vencedor da Champions, mas tem que vencer do time de fora pra tá garantido. Eu tava esperando por esse momento, não quero papinho não, quero acabar com o time do cabeça. Também tô afim de acabar com o teu time. Vamos dar início, cara ou coroa? Eu escolho o cara. O outro ficou com coroa então. Coroa. Me dê a bola que eu escolho bola, por gentileza. Aqui sua bola e boa sorte, viu? Eu não preciso disso. E cabeça, aqui não é valendo uma tacinha de coca não, meu parceiro. É valendo 10 mil conto. Vai topar? Cabeça, a gente não tem 10 mil conto não. Pô, pra jogar com esses caras aqui, se a gente perder, já era. A gente nem sabe como é que os caras jogam também. Isso nós só descobre jogando. Tô dentro.
Vão topar? Fiquei surpreso, hein? Bora começar, parceiro. Jogadinha ensaiada do jeito que a gente combinou, vai. Opa! Nossa senhora! Já é isso aí, João Vitor. Deixa o cara passar. Ele é muito rápido, cabeça! Olha a velocidade desse cara, meu Deus! 12 contra 1. Nem precisei tocar pra ninguém. Só foi o centro da quadra e fiz o gol sozinho. Esses caras, como é que pode? O cara saiu do meio do campo, driblou todo mundo e ferrou o gol. Assim, nós pede 10-0, né? 30 segundos de jogo, 1-0. Meu Deus do céu, 10 contos jogados no mato. Tem que ter fé. Tem que ter fé. 1-0 pro time de fora, hein? Calma aí. Cabeça. Ah, meu parceiro, é 10 mil reais. Vocês vão perder, meu amigo. Como é que vocês vão me dar esse dinheiro? Eu vou sair do sexto ano deixando a minha marca de vencedor. Vencedor? É mais fácil você sair com trauma, né? Esse jogo já é nosso. Bora, cabeça, embora. Eu tô expirado. Ops, expirado desse jeito, tocando a bola pro time adversário. Bye, bye. Eu não acredito nisso, não. Tô virando a Shopee. Pra me esculachar, vou brincar um pouquinho no estoque, né? Porque eu não sou tão mal assim. Que bola. Aquele sushi. Ajeita. Pra já, meu compasso. Eu poderia chutar, mas não vou. Vou poupar vocês de um golaço no meio de campo. Só no estoque. Vem. Tá bom, você tá pedindo, né? Eu não ofereci, mas... Tome. Bye, bye. Oi? De mim, tu não passa, viu? Meu Deus, é o cabeça que está na minha frente. O que é que eu vou fazer? Presta bem atenção no que eu vou fazer. Quero só ver, viu? Tu não aprende mesmo, né, cabeça? Vou ter que te humilhar no meio da escola pra tu aprender a vazar. Toma, cabeça! Miserável, doido! Meu Deus do céu! 3-0. Cabeça, foco, pô. Não deixa o time ganhar da gente, não. Bora pra cima. Boa, pai. O que foi que eu avisei sobre passar gol? Eu avisei. Tem tempo pra chadeira aqui não. Traz outro goleiro aí. Eu vou entrar. Ei, pô, sai aí que eu quero entrar. Ei, parceiro, tá tudo bem aí? Calma aí, parceiro. O cara tá aleijado no chão aqui. Tô nem aí, parceiro. Tem que sair ou tirar a força. Eu mesmo tiro ele só chutando. Ajuda, cara. Bora lá, cara. Levanta. Calma, parceiro, já é isso. Quem deu permissão pra você levantar o cara do meu time que eu aleijei? Rale. Cabeça, os caras daquele time são cruel, pô. Aleja o cara do próprio time, mas rende a gente. Se aleijar um dos meus, já sabe. Bora, juiz, apita esse negócio aí. Você não tá achando que tá muito pra frente, não. Vou começar a dar cartão pra esse tipo de atitude em quadra, viu, gente? Tu toca de novo. Ai, gente, do cão. Trolei. Tá ficando doido de querer me derrubar, moleque. Pênalti, tá? É óbvio que foi pênalti, né, juiz? Vou meter o 4. Pronto pra bater o pênalti? Bola. Quando o goleiro é ruim, o cara não precisa de muita distância, não, ó. Poxa. Já tô sentindo 10 mil na conta do pai. Cabeça, já era pra você, parceiro. Tá acontecendo contigo, cabeça, não tá jogando nada, cara. O jogo todo tu ficou parado, só levando gol. Mano, perdi a esperança no sexto ano, porque, sinceramente, eu pensava que o time do terceiro ano fosse pro sexto, ia melhorar tudo, mas tá aí piorando. 4-1, viu, gente? Se anima aí, cabeça, nós temos que ganhar, parceiro. Oxe, cabeça, por que tu fez isso, cara? Tomei. Isso aí é porque eu tô entrando na cabeça dele. Olha, é o quinto, olha. Ai, que pena desse time do cabeça. Ei, parceiro, o que é que tu fez com cabeça? Nunca vi ele desse jeito, ó. Vai, João Vitor, marca aquele que eu marco isso aqui. Vai, vem. Cola nele, música. Eu tô marcando esse aqui. Cola nele. Bora, cabeça. Já bem isso, ó. Só o João Vitor e a criança que estão jogando nesse jogo, pô. Não vai dar em nada, que são dois ruins. Rasteirinha, jeitinho que eu gosto, sai. Ó a carinha do goleiro com medo de levar o quinto gol. Vai errar agora. Não, quer fazer. Toma. Simplesmente 5-1 pro nosso time. Eu te avisei, cabeça. Então vaza quanto é tempo. Dá essa bola aqui, parceiro, que a gente vai virar.
Você ainda tá nessa ilusão, cara. Vai já acabar o primeiro tempo. No segundo, é mais 5, a gente fecha o 10. Bora parar de blá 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 e começar logo, vai. Fé. Já sei. A gente tem que combinar muito. Perfeito, perfeito, perfeito. Passa, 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 passa. Hoje não. Miserável. Boa passe, boa passe, boa passe, boa passe. É gafanhoto, sozinho no pé da pequena. Ó, isso não é bola não, é um presente. Hoje não. Vem cabeça, vem, pensa que eu também tenho o chute, é? Sorry, meu filho, senão eu te alejo. Que passada foi essa, cabeça? Ê, mano, bola, os caras estão lá na frente, vão fazer o gol, o Minuzinho. Aleja. Meu Deus, só eu e o gol. Faz, faz, Minuzinho, faz. O moleque vai fazer o gol, o que eu faço com ele aqui, pô? Deixa eu fazer o gol não, voadora, voadora. Expulsão direto, viu? Por isso, bem daqui. E juiz tá ficando, é doido. Foi na bola, parceiro. Se jogou aí. Minuzinho, acorda aí, pô, pelo amor de Deus. Cabeça, o Minuzinho tá desacordado, cara. E agora? Isso que aconteceu com ele, pô. Tá nem se mexendo, não tá. Se você vai acordar, pô, tô com medo agora, ó. Acordando ou não, não faz diferença pra mim. Eu tava segurando isso por muito tempo. Quer que foda? Nunca mais mexe com essa criança. Agora é tu. E cabeça, tu sabe que foi ele que mandou. Não faz nada comigo não, pelo amor de Deus. Aí, cabeça. Obrigado. Nada não, Minuzinho. Foi só uma distraçãozinha. Vambora continuar. Pênalti. Como é que é, juiz, que eu não escutei? Tô dizendo que foi pênalti, pode bater. Ah, sim. Farte o nome, Minuzinho. Oba! Me dá. Me dá. Nananinanã. Ainda falta acabar com a raça do goleiro. Não, eu não vou pegar mais no gol, não. Tô só esperando a substituição ali do amigo meu, né? Ele foi pegar água pro meu parceiro que tá no chão aqui. Não, não vou brincar, não. Tu não era o afobadão, pois eu quero é tu. Tu escolhe, ou eu bato o pênalti, ou te quebro essa também. Tá bom, preciso me bater não, vou pegar lá no gol, tá? É por corda aí. Seus caras tiram esse menino do chão, que eu vou testar esse goleiro. Ei, cabeça, sabe que tu vai ser preso por isso aqui, né? Ei, Lautaro, acorda aí, pô. Isso é bem empregado, eu avisei pra ele pra não mexer nessas crianças. Bicho, tem que tirar ele do campo. Pega desse lado aí que eu pego desse. Espero que o cara tenha menos vivo, pô. Ainda tem um outro ali também. Vai ter jeito aqui não, seus caras, ó. Tu é doido. Só outro. Eu não consigo nem andar. A cabeça da perna tá podre. Não roga mais, não. Já fiz a vingança nele, Minuzinho. Relaxa. Olha, gente, eu não considero isso como futebol. Quando o rapaz aqui acordar, eu vou ter que expulsar um de cada time, tá? A cabeça. Como é que é, juiz? Você vai me expulsar? Juiz também não colabora desde o começo do jogo que o Lautaro tava marcando aquela criança ali, pô. Queria só aleijar o bichinho e aleijou. Eu acho que esse juiz tá afim de ser aleijado também. Calma, calma. Vou analisar a situação e vou decidir o que merece ser punido. Rapaz, eu tenho certeza que esse juiz foi comprado. Os caras são de outra escola. Nenhum foi expulso ainda. E o que eles já fizeram aqui? Pois é, e se não fosse o cabeça, já tinha aleijado 5 caras do nosso time aqui. Relaxa que eu já dei o fim nos dois. Tudo feito. Ai. Senta aí, parceiro, pelo amor de Deus. Espero que tu acorde, ó. Ai, ai, eu preciso jogar ainda. Eu quero acabar com a raça daquele cabeça. Ei, cabeça, lá o cara acordou, ó. Aí foi, pô, deixa eu terminar o serviço. Acho bom. Atenção, tá 5-1. Se o cabeça fizer esse gol de pênalti, vai ficar 5-2. Ei, cabeça, lembra que eu não te fiz nada, pô. Então modera no chute aí, viu? Vai ser bandinha, goleirinho. Oh, meu Deus, eu peguei o petisco do cabeça, cara. Não acredito que eu errei esse pênalti. Ei, bicho, tá tudo bem contigo? O cara pegou a bazuca do cabeça, pô. Toca pra mim aqui. Ó, a partir de agora vocês têm que me respeitar, que eu peguei um chute do cabeça e foi um pênalti, cara. É nossa essa champa isso aqui.
Toca assim não, doido! Meu Deus, foi sem querer, o Cabeça vai pegar ela! Olha aí, Cabeça, o goleiro deu de presente pra tu, vira as costas! Esses são os caras, marca o Cabeça aí, cara! Meu Deus do céu, goleiro, tu deu rebote pro Cabeça fazer o gol! Goleirinho foi vacilar pra cima de mim, é vapo! 5x2, viu, gente? Bora, seus caras, pra deixar o time do Cabeça empatar, não, tá 5x2! Não tem como essas miséria virar, não. Tu é doido, a gente tá com 5, os caras tá com 2. Me recuperei, Cabeça. Tô dentro da jogada de novo. Ai, tu ainda tá de pé, pô. Ainda nesse jogo eu vou terminar de quebrar tuas pernas, viu? Se prepara. Dessa vez aí eu vou te aleijar. Gostei da cabeça que eu roubei. Boa, Minuzinho. Boa, Cabeça. Boa, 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 boa. Ajeitadinha, vai. Cabeça. Meu Deus do céu, o chute do Cabeça é tão forte, o goleiro entrou com bola e tudo, pô. E agora os caras vão empatar. Que golaço, eu vou decidir esse jogo. Tá 5x3, falta mais 2. Me dá que eu vou entrar, meu Deus do céu, seus caras. Tava 5x1, deixou os caras fazer mais 2. Ah, bicho, tu quer o quê? O time do Cabeça tá forte, ele deu um chute no goleiro, o goleiro entrou com a bola. Tu quer o quê? Vocês esqueceram que o time de fora pode perder pra esse time aqui, não. A maioria é criança. Falta 2 gols pro time do Cabeça empatar, viu? Não quero ter que apitar a penalidade aqui. Eu tô achando que esse juiz erro, ela também foi comprado pelo Cabeça, que ele ganhou a chance, tá com dinheiro agora. Acaba com a raça do juiz. Desgrela, chute da miséria, acabou com a raça do juiz. Quem mandou ele ser comprado, pô? Ninguém mandou ele comprar esse juiz Mickey. O cara apela o jogo todinho, deu nem um cartão pro Cabeça. Ele fez isso só porque a gente ia virar o jogo. Aleijou o juiz. Ora, se não foi, com certeza, medo de perder o jogo pra nós. Minha nossa senhora, tá tudo bem, juiz? Quem foi que fez isso com o juiz, gente? Pelo amor de Deus. Já que ninguém sabe quem foi que fez isso aí, Fissu, acho melhor você apitar lá o jogo pra gente terminar essa final. Eu apitar? Deus me livre, pra me parar desse jeito aqui, em coma. Todo mundo sabe que foi o Cabeça, ele tem um chute mais forte aqui. Tu tá doidinho pra me inaugurar outro ventilador na tua cara, né? A gente tá só perdendo tempo aqui, pode perder mais tempo não. Esse time se bique e raio dele, vai virar. Eu sou o juiz da FIFA e vou apitar essa final. Juiz Zé Ruela Deceito vai se arrepender de apitar esse jogo aqui, pô. Os caras vão te aleijar, tô falando, rala logo. Se eu tivesse medo de jogadorzinho, nem aqui eu tava. Bora começar. Tá muito afobado esse juiz bem aí, vai me pagar esse cara. Bora começar. Foco no jogo, seus caras. Vocês estão vendo que eles estão com medo da gente empatar. E é isso que a gente vai fazer. Minha cabeça, vou virar! Pô, filhote! Agora eu entrei, pai. Agora eu entrei, agora eu entrei. Agora eu entrei. Oi, Diabo! Me dê! Ó, o cara fica brincando na área, por isso que perde a bola. Só no estoque, seus caras, só no estoque. 6x6. Peguei o petisco, peguei. Seus caras, passa! Já bem isso aí, Lautaro. O cara quer fazer bonito, chuta forte no gol, não vai pegar, não. Boa. Cabeça, não pega pequeno. Moleque, pensa que é quem? Ligeiro que a marcação aqui tá difícil. Sai daí, moleque. Essa bola é minha. Ei, cabeça aqui pra ver, eu não quero tuas pernas. Tá, Minuzinho. Isso aí, cabeça. Ah, não, cara. Pelo amor de Deus. Meu Deus, 4x5, vai deixar o cara empatar. Como é que tu não pegou esse chute do Minuzinho, pô? Não posso fazer nada, pô. O cara chutou forte. O cabeça tá ensinando os caras a chutar forte. Quem é esse time que começou metendo 5? Vai terminar empatado e acabar perdendo, né, por causa de vocês. Tu viu, cabeça? Que golaço! Falta só mais um pra gente empatar, cara! Já é nosso. Agora é só se concentrar. Estamos nos últimos minutos do segundo tempo, tá, gente? Bora lá? Começou, né? Bota pra ganhar! Ó, deixa esses caras virar, não, pô. Tu é doido, né? Presente! Aqui não passa petisco não, filhote, tu é doido, né? Esse goleiro tá me estressando, metendo um pipoco nele, pô. É a hora do empate, filhote. Bora, Vitinho, assistência. Cabeça, sustenta esse tutti-frutti.
Boa, pai, boa, pai. Ah, passa mal, cabeça, tá perreado. Passa não, passa na cega não, parceiro, viu? Passou. Adoro rebote. Não, os caras viram, pô, não acredito nisso não, mano. Não acredito nisso não, cara. É impossível acreditar numa coisa dessa. O que foi que eu falei? O que foi que eu ia virar esse negócio? Mano, a gente tava perdendo de 5 a 0. Os caras conseguiram virar a cabeça, tão incrível. 5 a 5. Quem fazer, ganha. Se os caras borrogar a cela, a gente fez 5 gols no primeiro tempo. Pra chegar no segundo, a gente perder, é? Se a gente começou ganhando, a gente vai terminar ganhando, relaxa. Quantos minutos a gente tem, juiz, pra finalizar esse jogo aqui? Vocês têm 3 minutinhos, qualquer coisa, penalidade. Minuzinho agora, concentração. Lembrando que qualquer jogada vacilada é motivo da gente perder. Pode deixar, a cabeça é nossa. Vocês a miséria. Bora, bora. Segurar. Que a gente tem. Negócio de tempo, compadre. Toca essa bola aqui. Calma, pô. Jogo empatado e essa arrombada, cara, que ainda tá com tempo. Tá merda, meu amigo. Vai. Passa, seus caras. Cabeça, os caras vacilaram a bola aqui. Cabeça, passa. Esse cara não fez isso, não, pô. Minuzinho só tá mandando presente de Natal, hein? Bolão, hein, cabeça? Bolão. Partiu o nome, caçamba. Meu Deus, só tá os caras lá sozinhos, pô. E agora só tem o nosso time aqui, já era. Já era não, porque se eles errar e a bola vir, é contra-ataque nosso e vai ter só nós aqui. Já era, parceiro. Bora olhar. O time tá todo de atrás, pô, lança! Meu Deus, eu errei, cara, não! Muitos os caras estão sozinhos. Champions era nossa, cara, ganhamos! Fizeram o gol, mas o outro time ainda tem 20 segundos pra empatar. Oxe, juiz, que diabo é isso? Tu falou que fazer o gol ganhar, os caras acabei não, a gente ganhou. Diabo é isso aí, juiz, mandar os caras pegar esse juiz, tá muito ladrão, pô. Bicho, eu acho que o juiz tá certo, olha o telão lá, faltam uns 30 segundos, dá pra segurar, parceiro, não fazer gol na gente não. Meu Deus, que ódio, cara! Bora segurar. Segura, sabe o que é segurar? Se possível, fica uma bola assim, ó, entre as pernas, só segurando, deixa os caras contratar de jeito nenhum. Bora começar? Fé, Minuzinho, fé! Dei-me força, pai, dei-me força! Pois é, seus caras, a hora que começar é marcação, pode deixar os caras contratar de jeito nenhum, viu? Confia, pô, ninguém vai passar aqui não, parceiro. Meu Deus do céu, os caras já pegou contra-ataque. Meu Deus, aonde que eu nem vi, os caras estão lá na frente, pô! Cabeça, não vai dar tempo não, pô. A gente tá muito longe do gol deles, cara. E agora? Não deixa a gente perder a cabeça, por favor. Thank you.
Mentira pra os caras conseguirem empatar, como assim? Eu só posso estar sonhando, bate bique na minha bochecha, porque eu não tenho condição não. Cabeça ferrou um gol do meio do campo não, da área do goleiro dele. Juiz, faltava o quê? 2 segundos, o cara meteu um foguete da área do goleiro dele pro nosso gol. O goleiro ainda tá aqui em coma sem entender o que aconteceu. Valeu sim, este gol levou ao empate novamente, tá? Obrigado, pai, por tudo. E, pô, tu é um ser humano, né? Deixa eu triscar em tudo, deixa eu beijar teus pés, meu Deus do céu, como é que tu fez esse gol absurdo, faltando segundos pra acabar o jogo. Coisa normal que aconteceu aqui, embora desempatar e ganhar. Eu até chorei achando que não tinha mais esperança, pô, mas o cabeça mete um foguete desse e muda a história do nosso time. Bicho, presta atenção, um time que veio de fora começou metendo 5-0 no time do cabeça e o cabeça deu uma virada extraordinária no time deles, mano. E vai ganhar nesses pênaltis, tu vai ver, tá invencível o time do cabeça. Ninguém nessa escola conseguiu, esse time não vai conseguir não. Jogadores, ainda não acabou, tá? Tem as penalidades máximas para definir o vencedor. Eu não quero admitir não, mas eu nunca peguei um time que dá tanto trabalho nessa interclasse. Meu amigo, nosso time era pra ser o melhor daqui, pô. Não era pra ter dificuldade nem jogar com eles. Pra tu ver como é as coisas, né? Eu tô até com medo de disputar esses pênaltis. Ó, tanto de gente olhando aqui, parceiro. Tu é doido, essa gente perde. História de perder o quê, parceiro? Foi sorte. Pura sorte, é impossível aquilo ter acontecido, cara. Muita sorte pro cabeça. Não, o cara faz um gol da área do goleiro dele, né? Pênalti a gente ganha.